professor. Não, pode ir. Como é que você quiser quiser as coro para dar uma informação de arte? Vamos lá. Deixa eu ask a jo. Pode. Dá-se que não tem. Jei. Ah, dá um bolha a ser, vai me assinar para o chefe. Ah, dá-se que é chassi para o desafio.